Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal. Aqui é Dark e em mais um vídeo de missão diária. Hoje é o último dia do ano, desejo a todos vocês, sério, muita paz, amor, saúde e alegria no próximo ano, que seja muito melhor do que foi esse, né? Esperamos. Vamos para a missão então. Usar a expressão perto de um amigo. Olá, Jota Barbosa. Aqui é a missão de resgatar a raia da escuridão e reviver a memória espiritual. Então, bora lá. É no penúltimo mapa, né? Aqui da floresta. Devia ter trazido o guarda-chuva. Mas tudo bem. Vou parar aqui para recarregar um pouco a minha energia. E sempre que tem essa missão de viver a memória de choro e a raia da escuridão, eu passo por aqui direto para o próximo mapa. Vou recarregar mais um pouco a energia aqui. Partiu. Eu tô vindo aqui pelos pássaros pra ficar com bastante energia, tá, gente? Que a chuva aqui é tenso sozinha, né? Então, aqui tem uma arraia e depois tem mais um lugar que tem outra arraia presa. Vamos libertar essa primeiro. Aí, missão cumprida. E agora eu vou mostrar onde que tem outra raia. Mas essa aqui é mais difícil de... Ó, essa aqui já tá liberta, já foi libertada. E a memória está aqui dentro. A memória que a gente tem que reviver é essa ali, ó. Essa memória. Aqui a gente ganha um pouquinho de cera. Não ganhamos no caso, mas tudo bem. Ainda falta compartilhar a resolução de ano novo no escritório. Então é só a gente vir aqui no relicário. E ir pro escritório. A gente atravessa a parede como se fosse em Hogwarts, na plataforma 9 3 quartos. Na verdade, em King's Cross, né? É só falar com esse camarada aqui. Que ele leva a gente para dentro.
E é pra gente meditar aqui, gente. Oh! O que tá acontecendo com esse jogo? Alguém sabe me dizer? Mas enfim, se não tiver bugado pra você, você vai ter que vir aqui meditar e compartilhar sua resolução de ano novo com os colegas em Sky, tá bom? Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje, Missão Diária. Eu espero muito que não esteja bugado pra vocês. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Feliz ano novo, gente.